Eu quero ver o que vai acontecer no final do ano que vem. O que os caras vão fazer com o Cyberpunk? Se eles vão colocar Cyberpunk pra concorrer alguma coisa e tal, eu quero só ver. Claro que vai. Porque Ah, é, assim, né? O eu Neto, acho. Dava. O Oi? Neto faz um prêmio lá que é o troféu pé de rato para os jogadores ruins, tá ligado? Tinha que ter um troféuzão dos piores jogos aí, pô. Não, que assim, Troféu melhor eu bug, acho, melhor eu jogo. realmente acho, cara, que o Assassin's Creed Valhalla não entrou pra concorrer quase nada no Game Awards porque tá, o jogo tá cagado. Porque se Sim, tivesse claro. perfeito, era pra concorrer tudo, tá Cara, eu ligado? acho que o Valhalla merecia mais a melhor jogo do ano do que o Ghost of Tsushima, Então, se tivesse no seu estado, né, cara? cara. É, Porque você também. imagina a quantidade de gente que nem eu, filho da puta, que é vendo o Assassin's Creed ganhar melhor jogo do ano com um save cagado, tá ligado? Aí eu tenho Cara, certeza que foi por isso que eles não botaram. eu não sei como é que o Ghost of Tsushima, não sei se ele tem tanta gente que gostou muito desse jogo mesmo, é os caras que odiaram The Last of Us e queria que Cara, ganhasse isso é o boi da também. É, Sony, né, cara? mas também existe a famosa pressão da cultura japonesa em ter um jogo lá também dentro do bagulho. Os caras fazem pressão, cara. Ah, mas tinha o 2 já, porra. O cara faz pressão. Porque, porra, o jogo não é ruim, tá ligado? Não, mas não é Mas nada disso. É bem cara, é um jogo ok. genérico, É, eu acho um jogo cara. ok É, também. um jogo eu acho ok. jogo genérico, É o que eu eu falei. acho E, jogo ó. genérico. E eu falei no vídeo, ó. Isso daí daqui um mês já esqueceram desse Pois jogo. é. Inclusive, é isso aí. Esqueceram, Beleza, então. cara. Eu acho Não. que eles lançaram aquele modo Não, a co-op gente lá, jogou o co-op né? também. Foi Só pro bem, povo. bem Então, mas eu acho que eles fraco. lançaram no fim do ano só pro povo lembrar que esse jogo existia na época do. Ark 2 com Vin Diesel vai ter, pô. Não, esse Ark aí. Vamos fazer lá. Caralho, Ark 2 com Vin Diesel. Cara, eu Como é queria que pode? receber o convite.